O que é a teoria da floresta negra? É o seguinte, imagina que tem uma floresta e você vai entrar na floresta. Você não entra na floresta fazendo estardalhaço. Não. Por quê? Medo do caramba de alguma coisa acontecer, velho. Exatamente. Você tem medo de ter um bicho escondido ali e o bicho te ver. Claro, claro. Certo? Certo. Então você entra devagarzinho. Uhum. Se tiver um bicho lá e o bicho entrar, ele vai entrar devagarzinho também. Então, se você entrar devagarzinho ali na floresta e não fizer barulho nenhum, não fizer nada, você não vai ver ninguém. Uhum. Então é como se você estivesse sozinho. Ah. Então virou a teoria da floresta negra. Por que a gente não encontra nenhuma civilização? Porque ninguém quer se mostrar. Porque você tem medo... Tá todo mundo com medo de todo mundo. Todo mundo com medo de todo mundo. Entendeu?